Essa fonte parece um cu piscando. Qual fonte? É do meio aqui? Meu Deus. Aí é foda, eu... Aí é foda, eu... Una pregunta, Pepe, dime. Pregunta, dime. Pues en Mallorca yo pago 1.100 de alquiler. A ver, pero ¿me curáis o qué pasa? Escúchame. Pero vamos a ver, tío, pero ¿qué pasa aquí? No sé. Pero solado. Ih, solado. Vem me tirar. Eu vou sair. Bate o outro foot. Delay, coitado! Bota 3 spray! Ah, morri. Filha da puta, morri. Ah! Merda! Aí dá certinho, 3 pra cada. Mas tem que tupar na boca? Mas se fizer 13, dá certinho também. Dropei bag. Ah, chama, filho. Boa! Aí, ó, não, dei sorte. Aí, Deusinho, agora é 12, hein? Vambora. Depois pega. A few moments later. Achou? Aonde? Bota de RP. Só que eu vi palo. Bora pro boss lá no som. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira.
Isso aqui vai dar. Positividade, cara. Polêmica, hein? Polêmica, hein? Será que vai dar? Será que não vai dar? Se eu conseguir fazer, é porque eu sou melhor do que o emprego. Se não, o emprego tem que me respeitar. Se eu não conseguir fazer, eu sou um merda. Mas se eu conseguir fazer, o emprego tem que me respeitar. Bora, polêmico, polêmico. Vai sair em tudo que é short aí do YouTube. Será ou não? Ai, caralho, eu acho que vai dar, mano. Falta um minuto. Caralho, você é louco? Ah, qual foi, galera? Porra, parceiro, qual foi? Que é isso, irmão? Ah, velho, aí é foda. Pra que isso, velho? Caralho, os caras tava tudo, tá ligado? Porra, qual foi, irmão? Tibia, Blackjack. Aposto suas coins e ganhei muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.